Fala, meu povo! Nose aqui outra vez, e sim, galera, com mais um vídeo pra vocês. Hoje aqui com Project Zomboid, a gente continua a nossa terceira temporada, dessa vez em modo First Bite, porque o outro modo tava simplesmente injogável. Depois que a gente acostumar com esse, de repente a gente pode voltar pro outro em uma outra temporada. Sim, pretendo fazer muitos vídeos de Project Zomboid ainda na minha vida de youtuber, porque eu gosto desse jogo, de verdade, muito bom mesmo. Só que é difícil você chegar no estágio avançado dele, velho, principalmente gravando, não sei o que acontece, mas o azar é foda. Vamos que vamos, então. No episódio passado a gente adotou essa aqui como nossa casa, né? Parece que a gente já colocou praticamente tudo. Eu só preciso aqui agora... aqui dentro do quarto. O quarto é esse que eu vou dormir ou não? Vou dormir no quarto da cama de casal, óbvio. E colocar aqui esses remédios que eu encontrei aqui. Vou colocar essa revista aqui também no guarda-roupa. E a gente não sobreviveu nenhum dia ainda. Eu acredito que o jogo esteja passando com uma velocidade menor do que a habitual, né? Geralmente um dia tem 30 minutos. Eu fiz basicamente 15, 20 minutos assim no gameplay, né? Então, não sei. Vamos ver aí. Vocês colocam aí nos comentários. Ainda não colhi o primeiro feedback de vocês, porque estou gravando em sequência isso aqui, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui pra gente colocar as nossas canecas. E sempre, né, fazendo estoque aqui. Eu tô sempre fazendo estoque de água, porque quando a água acabar, a gente vai poder fazer outras coisas. A gente vai, na verdade, quando a água acaba, né, no jogo... O abastecimento de água e de energia acaba no jogo, você tem que estar sempre precavido. E a gente já está com algumas garrafas, tigelas de água, etc, etc. Vamos saindo aqui e continuar explorando a vizinhança, né? A última casa que a gente foi justamente essa. A gente deixou a porta aberta. Outra que eu acho que a gente deveria deixar a porta aberta para não esquecer, essa aqui. É meio bobagem isso, mas eu acho que é justo. A gente já veio aqui. Então vamos lá. Olha só, dá pra correr nesse jogo, velho. Que absurdo. No outro, se você fizesse isso aqui, era tipo, morreu, tá ligado? Vamos lá, vamos ver o que essa casa tem pra gente. Provavelmente eu vou ver nos comentários de vocês o mapa da cidade. E talvez eu trace um caminho, né? Pra chegar no armazém ou coisa parecida. Uma coisa que eu tô achando engraçado também é porque nesse modo parece que as casas ficam mais abertas. As portas, né? Parecem ficar mais abertas. Eu não vou vacilar não, né? Eu já ia começar a meio que vasculhar a casa pra ver o que que tinha. Mas tava deixando passar porque pode ter zumbi aqui, né? A gente tem que limpar. A gente não pode ser surpreendido de hipótese alguma, velho. Esse jogo aqui eu pretendo fazer muitos episódios. Eu pretendo realmente chegar. 60 não me interessa. Você vê que a mochila ali é 60. A minha é 60 também, então eu não vou pegar só por isso, só por nada, né? O que mais? Não tinha nada ali. Caderno vazio. Revista, eu sempre pego umas revistas, né, porque acho que não demora de ler e tiro o tédio rapidinho, sem a gente ficar entediado efetivamente. Opa, tô ouvindo zumbi. Parece que não tem nada nessa casa, não tem geladeira nessa casa. Cara, eu nunca vi uma casa sem geladeira, velho, tudo bem. Vamos saindo. Parece que aqui... Olha só os zumbis que a gente tava ouvindo, eram esses aqui. Vocês viram que eu nem utilizei o taco de beisebol que a gente começa? Matei os zumbis rapidinho também. Talvez esses zumbis sejam meio lixo também, viu? Ó, tem mais zumbis aqui. Eu tô meio que desdenhando da cara deles. É bom a gente não ficar muito confiante, não. Tamo com um pouco de fome, né? Tá, se vem só você não tem problema. Puta que merda, viu, velho? Eu tentei pisar e não consegui. Tem um cartão de crédito. Matamos também fácil esse daqui, hein? Você vê que com a frigideira eu tenho um tempo pra derrubar o zumbi, que é foda, velho. Não tem nada nesse zumbi de bosta. Aqui é minha casa, né? Olha o Nose com a noção de espaço aqui que ele tem. Caiu. Tô matando um zumbi atrás do outro. Os zumbis ficam mais retardados, né? Com esse modo First Bite. Essa aqui é minha casa mesmo. Não tô maluco, não. Velho, eu vim só conferir ela mesmo. Mas tudo bem. Vamos lá na casa vizinha aqui. Aqui a gente matou bem os zumbis aqui.
Não, vamos ver se a gente entra pela porta, né? Parece que todas as casas estão abertas, é isso? Olha só que beleza. Saco plástico, a gente achou também mais um martelo, né? Já temos. É o terceiro. Opa! Balas! Deixa eu ver se dá pra gente dar reload logo na arma. Recarregar. Se a gente precisar, mete bala nos zumbis agora, hein? Então, vamos lá. Ramen seco, feijão enlatado. Comida de cão, eu acredito que dá pra comer também, né? Não sei se deve dar uma infelicidade do caralho, mas. Mas dá pra comer. Colocando aqui as coisas. Vinagre. Pega o vinagre? Pegar. Panela, peguei. Rolo de massa não vou pegar agora não, já tenho bastante. Assadeira, será que dá pra encher de água? Não sei. Vamos ver aqui. Garrafa de água também. Sempre bom a gente pegar facas, chocolate. Isso é bom, cara. Vamos lá. Tigela. Opa, ia pegando sem querer o ramen. Não sei se dá pra comer essa porcaria aqui, né? Não sei como é que faz. Não deve ser difícil. Tomate, queijo, flamengo, manteiga, cherry, chardonnay. Porra é essa, cara? O que é chardonnay, velho? Se você sabe, coloca aí nos comentários também. E vamos levando, velho. O bom é que é do lado da nossa casa aqui. A gente rapidinho a gente vai lá e resolve, né? Tá. Não tem nenhuma cômoda aqui. Não, né? Fecha. Escova de dentes, batom, toalha, maquiagem, cotton balls. Eu acho que isso aqui é interessante que a gente tenha. Caiu no chão? Caiu no chão, velho. Tá. Nossa, a gente tá com fome, cara. É bom a gente comer alguma coisa aqui que a gente acabou de pegar. Tipo o quê? Essa cereja que é perecível, vamos comer logo. O que mais? Só tem isso na casa? Limpamos a casa aqui, vamos deixar ela aberta. Vamos deixar essa porta aberta aqui também, pra gente saber que a gente já entrou, né? Isso vai me dar uma organização melhor, velho, na condução da série. Velho, eu só não queria ser surpreendido de novo. Velho, como acabou a série passada, foi uma merda, me fala que não. Deixa eu colocar meu terceiro martelo aqui. Ótimo. Agora a gente vai começar a encher de água algumas coisas que a gente tem. Garrafa de água, acho que nem precisa, né? Acho que nem precisa. Vamos colocando aqui também na geladeira tomate, queijo flamengo, manteiga, feijão enlatado. Comida de cachorro na geladeira, não sei se é uma boa, né? Cebola, canned peas, canned carrots. Vou colocar isso aqui, porque a gente vai encher tudo. Uma garrafa de água, uma só, pode vir para geladeira. Nossa, a geladeira daqui a pouco vai estar cheia já, né? Estamos explorando bem, né? Daqui a pouquinho a gente vai estar com sono. Isso aqui também é na geladeira. Batata frita na geladeira. Eu vou deixar essa comida de cão de fora. Ah, não, essa aqui também, pô. Essa água aqui a gente já tem, né? Vamos lá. Fechar aqui. Vamos começar a encher aqui o que a gente precisa. Encher a garrafa. Encher panela. Demora bem mais para encher a panela, óbvio. Encher a tigela. Encher a caneca. Isso vai aumentar muito nossa sobrevivência, velho. Quando acabar o fornecimento de água aqui, meu amigo, a gente vai ter água estocada até do que depender de mim, né? A gente vai ter muita água aqui. Caneca de água também. Mais alguma coisa? Vamos só dar uma olhada. Tá. Esse saco de lixo eu tô colocando na primeira. Aqui, né? Isso. Saco plástico. Tudo que é médico eu coloco no quarto, né? Tenho colocado aqui no quarto. Então, vamos lá. Revista também eu coloco no quarto. Vinagre eu vou colocar. Nossa, velho, não tô conseguindo nem sair. Vinagre eu vou colocar aqui. Não, burro. Vinagre eu vou colocar aqui. E essa comida de cão eu vou colocar aqui também. Não sei por que eu fiz isso, mas deixa aí. Vai que seja aquele momento que você não tem mais o que comer e você vai explorar de novo o que você fez na sua casa há 20 anos atrás. Você vê lá uma comida de cão enlatada. Bom, acho que já tá ficando quase na hora de dormir.
Então, talvez seja bom a gente. Não sei se a gente sai. Vou deixar aqui minha porta fechada. E quatro zumbis, né? Deixa eu ver só a condição da minha arma. Ainda tá em boas condições. Cinco zumbis. Relembrando um pouquinho então da outra série. Vou tentar fazer com que eles venham me pegar. Na verdade, não todos, né? Caiu. Morreu. E nada de loot em zumbi, né? Diz que a gente tem chance até de encontrar machado em zumbi aqui, velho. Ah, não vem com os quatro, né? Ó, pelo que eu tô vendo assim, ó. Tô passando na frente dos zumbis e eles estão muito, muito otários. Dois. Tudo bem. Dois dá pra gente matar tranquilamente. Vamos limpando os arredores da casa. Matamos os dois. Nada de zumbi aqui. Tô matando do lado aqui, velho. Acho que os zumbis também ficam muito lerdões, viu? Já os outros lá têm a visão aí do alcance, né? Anel de casamento. Pra que eu quero isso? Não vou me casar com ninguém nessa porra. Só se for com aquela menina que fica gritando. Aqui foi a casa onde a gente começou, né? Então tá, se a gente descer um pouquinho essa rua aqui, vamos ver o que acontece. Opa. Não quero me afastar muito da casa, já estivemos nessa casa. Vamos ver. Essa casa aqui parece que a gente não esteve. Mas tem zumbi morto ao redor. Provavelmente fui eu mesmo que me matei, né? Ó, parece que tem uma câmera nessa casa. Se a gente entrar nela, provavelmente o alarme de segurança vai tocar e vai atrair zumbi pra cacete pra lá, né? Vai, vai, vai. É make-up. Ou seja, maquiagem pra olhos. É tipo um, sei lá, um rímel. Vamos lá. Esses homens. Ah, não, os viadinhos. Tá entendendo de maquiagem, hein? Ó, tá tudo aberto aqui, é porque a gente já teve aqui também, velho. Não pode esquecer de deixar. Olha isso. Não pode esquecer, olha isso, velho. Não pode esquecer, velho, de que a gente já veio nas casas. A gente deixou só a porta de trás aberta. Vamos ver essa, ó. Isso aqui me parece ser um sistema de câmeras. Tô certo ou tô errado? Não sei, vamos ver. Bom, só deve funcionar para janelas, né? Vamos ver aqui. Muito livro legal aqui, hein? Agricultura para principiantes, isso aqui me interessa. Culinária para novatos me interessa. Na verdade, vamos levar tudo, né? Nunca é demais a gente ter um estoque na nossa casa. Jornal. Vou levar esse jornal também porque pode tirar o meu tédio e não pesa muito. Ah, parece que essa casa é bem grande. Tem que ter bastante cuidado aqui, ó. Tem umas caixas aqui, velho. Caixa de clipe de papel. Pilhas. Eu não sei para que servem as pilhas, mas provavelmente deve ter alguma utilidade, né, velho? Então, revistas. Nossa, velho. Tô um colecionador de revistas também, né? Tem muita revista aqui. Beber água. Nunca é demais beber um pouco d'água. Acho que a gente já vai começar a ficar com sono já já. Spray de cabelo. Eu vi que dava pra fazer tipo um lança-chamas com essa porra aqui, velho. Spray de cabelo e fósforo, sei lá. Vocês falaram alguma coisa parecida nos comentários, mas que pode ser um mod também. Então não é. Olha, pregos. Velho, nunca é demais ter pregos, né? Porque eu gostaria de barricar a minha casa um dia. Então a gente vai precisar de pregos. Tá tudo vasculhado já, não tem geladeira, não tem nada nessa bagaça. Tá, vamos sair, vamos voltar pra nossa casa pra dar aquela dormida, né? Mas primeiro eu vou tentar matar esses zumbis aqui também. Ó, tem bastante aqui, ó. Zumbi, vocês vêm aqui ou não? Quase entramos em pânico, né? Tem um aqui. Velho, que beleza. Os zumbis são muito retardados, velho. Ei, eu tô ati... Ah, velho, que merda. Eu quase dei um merda aqui. Pisei na cabeça agora. Bom, estamos matando bem os zumbis. Estamos com a boa tática de derrubar e pisar na cabeça. Mas que eles estão bem mais retardados, eles estão. Isso aí com certeza o modo Force Bite contribuiu demais para isso. Ô burro. Deixa aberta a porcaria da porta. Tá, vamos voltar. A gente tá meio em pânico aqui. Amedrontado. Mantente calmo. Ali é a nossa casa.
Opa! Beleza, chegamos. Espero que não tenha nada de. Deixa eu ver o que a gente trouxe, né? Na verdade, a gente não trouxe praticamente nada de alimento dessa vez. Mas vamos lá. Dá pra simplesmente. Tem pregos aqui. Tudo isso aqui vai aqui. Menos o spray para cabelo, né? Vamos lá, deixando tudo no lugar. E finalmente acabou o primeiro dia, o que é realmente complicado. Eu acho que eu fiz meia hora já. Tipo, se somar o outro episódio, tanto que eu joguei mesmo, eu acho que eu joguei 17 minutos. Com mais 15, 16 minutos desses, são 33 minutos e o dia ainda não passou. O que faz com que a gente. Não sei, né? Eu acho que o dia passa muito devagar nesse jogo aqui. Nesse modo First Bite. Mas é isso aí, eu acho que é um bom tempo de episódio também. 16 minutos é um bom tempo. Eu espero que vocês tenham curtido. A gente continua no outro já de manhã cedo, né? Se você gostou, dá joinha, favorita, compartilha nas suas redes sociais, me adiciona no Facebook, que a gente bate papo super legal. Se inscreve no canal se você não tiver. Não deixa de curtir a página do Nose no Facebook, que é por onde eu tiver meus vídeos. É isso aí, galera. Muito obrigado. E até a próxima, se Deus quiser. Valeu, galera. Abraço. Fui!